Pessoal, seja bem-vindo. Neste vídeo de hoje eu vou estar mostrando o dia a dia do trabalhador na área de soldagem, serralheria. E como é produção, primeiro eu vou fazer 45 de todas essas peças e por fim vou começar a montar os requadros. E isso daí você garante uma produção eficaz e rápida. E por ser muito grande, geralmente poderia cortar no policorte, mas policorte não, o disco não vai dar para cortar essa chapa. Aí tem que marcar e cortar mesmo na lixadeira. Só para poder frisar, esse é o dia a dia do soldador. E o detalhe, eu sou moçambicano e eu falo que aqui no Brasil tem bastante oportunidade, principalmente na área de solda e na serralheria. A procura de bastante profissional, realmente pessoas que manjam nessa área. Está cada vez mais escassa e os profissionais, não é só na área de solda, mas em muitos trabalhos de mão assim, porque muitos jovens de hoje em dia preferem, geralmente isso é comprovado no mundo inteiro, trabalhar mais com tecnologia do que com serviços de mão de obra. E esse serviço cada vez mais tem sido desvalorizado aos poucos. Então, acompanhe o vídeo até o final, veja o que eu vou fazer e você pode compartilhar mais esse vídeo para que mais pessoas possam acompanhar. Pronto, rapaziada, depois de finalizar a cortar as peças em 45 graus, agora vou começar a montagem dos requadros. Bem, como eu vinha dizendo, esse serviço hoje em dia está escasso de profissionais e está se valorizando muito no mercado cada vez mais. Meu trabalho é braçal, né? Pesado, mas mesmo assim é um dos mercados que mais é feito no mundo todo. Se você pelo menos aprender a fazer solda, soldagem, não vai faltar serviço para você. Você pode ir em qualquer parte do mundo, você vai ter trabalho. Porque no mundo todo, esse é um dos serviços que é mais feito. E eu pensando aqui, vejo acho que 90% das coisas que os seres humanos usam hoje vai solda. Depende do tipo de solda, né? Mas a maioria vai solda. Isso mostra que aprender essa área, com certeza, é uma das maiores oportunidades que um jovem pode investir a sua carreira nesses dias aí. Acompanhe aí e veja como vai ficar o requadro.
Se você chegou até aqui neste vídeo, isso mostra claramente que você gostou do conteúdo do que eu estou falando. E principalmente se você é iniciante, segue de perto o vídeo para você aprender mais um pouquinho. E se você já é um cara experiente na área de solda, serralheria, pode dar mais dicas para nós, os jovens. Eu me incluo na idade de jovem, porque estou uns 6 anos nessa área, tá bom? Aí pode seguir e compartilhar o vídeo. Valeu!